Programa Mulher Brasileira. Entrevista. Preste bastante atenção nessa entrevista, que vai ser muito interessante, viu, gente? Tenho certeza. Cada pessoa é única e por isso é importante se conhecer, sabendo quais são os pontos fortes e fracos, né? Esse entendimento de si mesmo ajuda na autoestima e deixa qualquer um mais seguro para encarar a vida. Para dar dicas de como entrar em contato com a melhor versão de si mesmo, né? Converso agora com a psicóloga Lidiane Silva. Bom dia, Lidiane. Seja bem-vinda aqui ao Mulher Brasileira. Bom dia, tudo bem? Prazer é todo meu estar participando com vocês. É sempre bom conversar com você, Lidiane. Aí separar também, obrigada por separar esse tempinho da sua manhã para passar esse conhecimento para os nossos ouvintes. Vamos lá, Lidiane, o que é essa autoaceitação e por que é tão importante essa autoaceitação estar presente na vida de todo mundo? Então, a autoaceitação é aceitar a si mesmo. A importância de aceitar a si mesmo é porque as pessoas hoje desenvolvem um complexo muito grande onde ela prioriza os seus defeitos e acha que não tem qualidade. Uhum. E com isso a sua autoestima baixa, ou seja, ela não tem amor próprio. Então ela coloca vários defeitos na sua aparência física, ela desenvolve insegurança, medo, ela fica mais ansiosa. Então, a autoaceitação é o autocontrole. Ou seja, você tendo o autoconhecimento de si mesmo, se aceitando, você tem uma vida de mais qualidade. E, Lidiane, por que as pessoas costumam ter essa... Que eu falo que o ser humano tem mania de crítica, né? De criticar, uhum, ficar apontando o erro dos outros, mas, ao mesmo tempo, também faz isso consigo próprio, né? Que a pessoa não se aceita, né? E está sempre se criticando e querendo, querendo ser diferente. Por que isso é intrínseco do ser humano mesmo, essa sei lá, negatividade? Não sei se seria essa palavra. Então, todo ser humano, ele tem uma necessidade de evoluir, né? Uhum. De estar sempre melhorando. Uhum. Mas a nossa cultura, o nosso ambiente, onde nós somos criados e frequentamos, influencia muito na nossa percepção e nos nossos comportamentos. Uhum. É por isso que tem pessoas que têm uma facilidade de autoaceitação muito mais saudável, uhum, e rápida, uhum, e outras pessoas não. Elas são mais negativas devido, uhum, ao ambiente que ela está. Se as pessoas se cobram demais, ela começa a se cobrar demais. Então, uma evolução saudável faz parte, é intrínseco do ser humano. Uhum. Agora, muita crítica, não aceitar-se e ainda transferir isso para os outros não é nada saudável e nem adequado. E como é que a gente pode definir esse tipo de pessoa que não tem essa autoaceitação e quem tem essa característica, né, de não se autoaceitar, quais são as desvantagens, né, pela pessoa ser assim? Pessoas muito negativas, pessoas que não aceitam elogio, pessoas insatisfeitas, pessoas que têm um perfil perfeccionista, que nada tá bom, nada o agrada e ainda cobra demais o dos outros. Pessoa que critica demais os outros, repara demais a roupa que o outro está usando. Sempre tem aquele comentáriozinho no meio da galera para desfazer de alguma pessoa. São características comuns de pessoas que não se aceitam. Então, elas estão sempre negativas, sempre com pensamento negativo sobre si e sobre o mundo. Então, você conversar com uma pessoa que é muito negativa, te influencia para coisas ruins, automaticamente você vai perceber que ela não se aceita, que ela tem uma dificuldade de autoaceitação. Lidiane, eu já li alguns livros que depois eu comecei a reparar, acho que eu já falei isso aqui no ar, eu comecei a reparar se o que eu tinha acabado de ler, se acontecia na prática. Aí eu vou compartilhar isso que eu li com todo mundo, eu acho que você vai concordar. Quando você está numa rodinha de pessoas, se uma pessoa começa a falar coisas negativas ou coisas para baixo, né, ou criticando, é incrível como todo mundo começa a falar, parece que contamina, né, o grupo, né? Não sei se um começa a querer competir com o outro da tragédia, né? Não, a minha tragédia, o meu pesar, a minha negatividade é maior do que a do outro, né? Então é bom a gente ficar atento quando isso começa a acontecer para você não entrar nesse tipo de energia, né, Lidiane?
Sim, temos pessoas hoje, nós convivemos com pessoas muito tóxicas no dia a dia, É, né? Que ela abala sua energia, ela modifica seus pensamentos. Nós temos dois perfis de seres humanos, os influenciados e os influenciadores. Infelizmente, algumas pessoas têm essa maneira de influenciar negativamente. Então, a gente tem que tomar cuidado com isso, fazer a diferença, não se contaminar com palavras negativas ou comentários negativos, porque isso acaba prejudicando a sua percepção sobre si próprio. E você falar muito mal dos outros, você está mostrando que há uma fraqueza em você mesmo. A psicanálise mesmo fala do processo de transferência, né? Aquilo que eu não faço, aquilo que eu não tenho coragem de fazer, eu acabo criticando nos outros. Então a gente tem que tomar muito cuidado que o nosso comportamento evidencia quem nós somos. E aí, até vou, claro que eu vou compartilhar esse conhecimento com os ouvintes. A Lidiane talvez conheça esse livro, esse livro é Para de Reclamar e se Concentre nas Coisas Boas. É um livro muito interessante para você começar a refletir a respeito, né? Que você começa, eu falo pela minha experiência, que eu li o livro e comecei a reparar se aquilo que eu estava lendo acontecia à minha volta. E acontecia muito, inclusive eu era contaminada também. Aí eu parei e fico sempre atenta para não entrar nessa energia. Quando a gente está desatento, quando a gente percebe, a gente já está também nessa coisa de criticar e de reclamar e se entra nesse furacão que é que todo mundo, você só vê as redes sociais, né? Isso virou uma... Eu falo que é epidemia, entre aspas, né, de reclamação. Lidiane, como é que a pessoa pode descobrir os pontos fortes, né, os próprios pontos fortes e potencializá-los? Olha, é preciso um momento de autorreflexão e já tirando da cabeça, não vou me cobrar demais. As pessoas hoje têm muita dificuldade de autorreflexão, de descobrir os seus pontos fortes. Então, às vezes, é necessário ir para um processo de coach, ir para uma sessão de psicoterapia, legal. Porque você só vai saber os seus pontos fortes a partir do momento que você não for tão crítico com você mesmo, despertar o amor próprio, despertar pelo menos o mínimo de autoestima para você perceber que você tem qualidade. Então, pontuou, quais são meus lados negativos? Tá, isso aqui é negativo, mas o que eu tenho de bom? Eu preciso alimentar o que há de bom em mim e principalmente você praticar todos os dias. Vou dar vou pegar o gancho do livro que você leu. Vamos começar a praticar a gratidão. Se você é uma pessoa que Legal. Começar a praticar gratidão na sua vida, você vai começar a potencializar pontos fortes na sua personalidade. Você vai começar a ver como você é guerreiro no dia a dia, como você dá conta das coisas, como você é capaz, como você consegue todo dia sair da sua casa, trabalhar e voltar para casa são e salvo, tá tendo suas conquistas. Quando a gente tem um olhar nas mínimas coisas, nós potencializamos o que há de melhor em nós mesmos. Então, se a pessoa não consegue ter esse pensamento positivo sobre si, procure uma ajuda, procure uma orientação que vai fazer muito bem para a sua vida pessoal. Aí tem uma pergunta aqui falando justamente sobre as redes sociais, né? Porque tem aquelas que as pessoas seguem, né? Os influenciadores digitais. Muitas vezes, gente, fiquem atentos. Também não se espelhem nessas pessoas, porque às vezes é tudo aquilo, é imagem, viu? É feito, a pessoa não é tudo aquilo, é feito só para ganhar like e conseguir monetizar, né? Ganhar dinheiro em cima disso. Então é melhor, não, também se ligue muito em redes sociais em relação a isso. Procure livros, né? Autoconhecimento, uma sessão de psicanálise, né? De terapia, isso é legal também. E que dicas você pode dar para os nossos ouvintes para a pessoa começar a ter mais confiança em si e se aceitar mais? Tem dicas que você pode passar para a gente? Olha, primeiramente, nós somos pessoas que nós nos identificamos com outros, mas nós não podemos, nós podemos admirar, mas nós não podemos querer ser igual, porque ninguém é igual a ninguém. Nós temos identidades diferentes, nós somos únicos. Se você começar a praticar palavras positivas a seu respeito todos os dias pela manhã, você condiciona seu cérebro a acreditar nessas palavras positivas e vai liberar emoções positivas e automaticamente você tem comportamentos assertivos. Então, todos os dias, ao abrir seus olhos, você falar, eu posso, eu consigo, eu faço, eu sou inteligente, eu sou capaz, eu sou uma pessoa que eu chamo atenção por onde eu passo. Se você se autoelogiar todos os dias em voz alta, você ouve os seus elogios, seu cérebro capta essas informações e vai mandar reações fisiológicas para o seu corpo que vai desenvolver bem-estar, vai desenvolver alegria, vai desenvolver euforia, motivação, e você já vai sair da cama muito melhor e pronto para as suas vivências diárias. Então, pensar positivo,
sobre o seu comportamento, sobre si próprio, faz toda a diferença nesse processo de autoaceitação. Olha aí, gente, coisa que eu falo para vocês quando abro o programa, a Lidiane aqui assinando embaixo, que eu falo para os ouvintes, isso gente, aí. Se olhe no espelho de manhã, né, se elogie, né, curta a imagem que está ali, fale bem para você no espelho, se olhe, né, que é o mais importante. Eu faço muitos exercícios com alunos de oratória, se olhe, né, não tenha medo de se olhar no espelho de verdade e goste do que você está vendo, da imagem que está ali, só pense em coisas positivas para você mesmo, né, amor próprio, né, Lidiane? Amor próprio é o caminho para toda a sabedoria, para o autoconhecimento. Então, pessoal, se amem mais, se curta mais, se respeite mais, que a autoaceitação é um processo que vem imediatamente. Ah, legal, Lidiane. Quer deixar contato para a gente? Claro, vou deixar minha página no Facebook e Instagram, lidianesilva.psi. Várias dicas lá sobre autoestima, autoconhecimento, sobre a vida. Vamos todo mundo seguir a Lidiane, então. Lidiane, obrigada mais uma vez por compartilhar obrigada conhecimento a com a gente. Aproveite bastante seu carnaval e aí a gente conversa em breve, mais uma vez, é claro, aqui no Mulher Brasileira, para ajudar nossos ouvintes, viu, Lidiane? Obrigada. Obrigada a você, que Deus te abençoe. Bom descanso. Obrigada.